Mais de 2 mil pessoas realizaram no último domingo o vestibular da Faculdade São Paulo. A instituição teve número recorde de inscritos, que foram atraídos pela chance de ingressar em um dos 8 cursos oferecidos. Simultaneamente, outros municípios da região também realizaram as provas. A Faculdade de São Paulo esse ano inovou na sua apresentação e também na divulgação do processo seletivo. E nós fomos amplamente correspondidos e agradecemos a todos aqueles que acreditaram na Faculdade de São Paulo, nós acreditando em cada um que fez a sua inscrição. Uma das novidades da instituição são os cursos de Engenharia Civil e Engenharia Ambiental, que já começam a partir do ano que vem. A engenharia ambiental é uma área no qual o engenheiro vai atuar na liberação de licenças ambientais em todos os sentidos, tanto urbana quanto rural. Então é um mercado de trabalho bastante amplo para a nossa região. Esse profissional tem muito trabalho, tem muito espaço para atuar. E a engenharia civil, todo mundo já sabe, conhece a deficiência que existe em todo o Brasil em relação ao número de engenheiros. O engenheiro vai estar aí atuando em várias áreas específicas na construção e tantas outras nas quais ele pode se tornar um especialista. Os conteúdos das provas tiveram questões de conhecimento geral, além de redação. Os conteúdos da prova está relacionado a conhecimentos gerais, que é história, geografia, matemática, física, química, comunicação, português. Além disso, nós temos uma redação também. Então, são os conteúdos que, basicamente, são cobrados também na prova do Enem. E, para nós termos a certificação em relação à qualidade de conhecimento, é necessário fazer essa avaliação para identificar ou para perceber o grau de competências e de capacidades que estão desenvolvidas nos candidatos nossos. O resultado do vestibular deverá ser divulgado até esta quarta-feira.